3 dias pra abrir. Esse atrás. Ai. Um agente aliado restante. Foi o fio de ela? Pô, quem tem mais? Tem. Ibana, tá. E de defensor. Esta então o pulse. Restam 15 segundos. Nossos aliados foram eliminados. Drones dos aliados preparados. Forças inimigas reforçam segurança do local. Segundos para inserção. Faltam 5 segundos. Você deve recuperar o desativador. O desativador está seguro agora. Cara, pega montanha, mano. Pensando se é para cumprir desafio. Deve ser tryhard mesmo. Sua força.
Ah, mano. O desativador não está mais sob sua guarda. Isso é rápido. Equipe aliada morta em combate. Todo lugar tem hack nessa merda. Olha, por de Deus, cara. É o quê? Rifle. Tá. Aqui. Você tem um rifle? Então, rifle é. Você não tem um rifle, né? Rifle. Já sabe. Da Escher. Quero saber disso. Três minutos puxando, procurando. Três minutos é acabar aqui. Isso é um rifle? É. Precisamos encontrar a bomba. Segundos para inserção. 5 segundos para inserção. Sua missão é localizar e desativar uma bomba.
Mais ponto, melhor. Aliados eliminaram as forças inimigas. É. Certeza que isso também é um rifle, né? Você tá ali. Depois não computa a porra do desafio. Precisamos encontrar a bomba. Faltam 10 segundos. 5 segundos para inserção. Uma bomba deve ser localizada e desativada. Logo faz câmera, mano. Que isso? Morre. Aliados eliminaram as forças inimigas. Tá 20. Tá, eu vou matar 4 aqui e morrer. Mais um. Você precisa utilizar seu drone para localizar as bombas. Baixo. Faltam 10 segundos. Inserção em 5 segundos. Sua missão é localizar e desativar uma bomba. Ele? É isso, mano. E try hard. Porra. Tá de rifle, né? De granada. A bomba foi localizada. Consegui com desativação. Vamos morrer por último, por último. Me mata.
mata. Matar 20. E aí, Yuri? Olha isso. O desativador foi desabilitado. Missão fracassada. As lives do COD, hein? Animou, vi uns 2 dias você fazendo e desistiu. Você precisa utilizar seu drone pra localizar as bombas. Aquela skill lá de universo é louca pra caralho, hein? Já vi o de Leira jogando com ela. Vi lá que você tava usando ela também ontem. Ai, caralho. Você localizou uma bomba. Vá até lá e desative-a. O cara, minhas costas. Inimigos eliminados. Missão aliada bem. Cara marota, velho. Faltou um. Merda. Da XP. Não deu. Porra de partida em andamento. Beleza.
Ainda resta um agente aliado vivo. Os inimigos plantaram um desativador perto de uma bomba. Destruam-no. Falha na missão. Aliados eliminados. Apostos para combater os desgraçados. Bora, pega esse colete aqui para mim, que é bom. Ativando câmera. Restam 10 segundos. Câmera em posição. Só mais 5 segundos. Vale mais que palavras. Nova câmera ativada e operando. Deixa até pegar nível 50 aqui, velho. Vai ser uma destreza, velho. Três dias pra achar uma. É um café aqui. Bora ver se a transação vai. Transmissão tá de qualidade, rapaz. Fala dele. Não acha, mano? Uma simples partida. Vou passar mal demais nisso aqui. Até jogar um ranking.
quente. Qualquer mapa não dá pra sair, não. Três a zero. Fala Ghosts, bom dia. Boa tarde, pô. Acordou agora. Suave. Tá no pai essa conta aqui, mano. Já tomei um ban de 2 dias na minha. Simplesmente meu jogo caiu. O jogo tava de promoção, peguei essa aqui pra upar. Tô tentando. Nada, pô. Tô upando essa aqui, tô. Nível 33 ainda. Aliados preparados. Forças inimigas reforçam segurança do local. Inserção em 10 segundos. Inserção em 5 segundos. Rapaziada, zona de explosão. Bem. Mano, escondido, velho. Chegou a hora, seu. Ai, Deus. Boa, velho. Porque a minha. Ah, vai ser. Fica jogando aqui solo aí. Você pega os caras troll demais. Pega. Joga rank de solo só pra ficar perdendo rank. Tomar a tinta. Se for jogar aí, fala aí. Eu vou pra outro. Até isso eu vou tentando pegar nível 50 dessa bagaça aqui.
desativador não está mais sob sua guarda. Resta um agente das forças aliadas. Nossos aliados foram eliminados. Demorou. Fechou. Pego menos dois níveis aqui nisso aqui. Mas eu dou um toque lá então. Mais tarde um pouco, não sei se vai ter gente pra jogar aí também. Drone dos aliados preparado. Forças inimigas reforçam segurança do local. Zero para a câmera. Toma, tinta. Tudo certo. Argos fixada. Inimigo avistado. Porta andar. Tem dois nessa porta aí, Zé. Do ping aqui. Agente aliado restante. Restam 15 segundos. 10 segundos restantes. 5 segundos restantes. Tempo esgotado.
Apostos para combater os desgraçados. Bora, vocês pegam essa porra aí pra mim. Vem a ponto. Só mais 10 segundos. Só mais 5 segundos. Nossa, é 5 por blindagem, mano. Try hard pra ganhar, cara. Tô valendo ponto pra subir de nível. Porta bloqueada! Inimigos eliminados. Missão aliada bem sucedida. É grande, mas a derrota é certa. Apostos para eliminar os inimigos. Mais ponto melhor. 10 segundos contando. Dispositivo em posição. Dispositivo ativado. Dispositivo em posição. Dispositivo ativado.
resta um agente aliado vivo. Time. Mata mais um, denuncio. Falha na missão. Aliados neutralizados. Segure aí. Então. Infestado. Banana. Os aliados preparados. Forças inimigas reforçam segurança do local. Time. Inserção em 10 segundos. Inserção em 5 segundos. Dá ponto, velho. Vou ativar. Quero que dê ponto. Está mais sob sua guarda. Cabo e o receptor dá um tchan no mouse e fica parando, tem hora. 15 segundos. Restam 10 segundos. Que restam isso, velho? Por que que esse cara fica... O tempo limite foi atingido.
Dois como defensor. Nações com rifle, tá? Cara, é cheat, velho. Ah, nem, mano. Pô, eu tô jogando, tem nem uma hora, eu tô caindo com esse mesmo cara de novo. Pagar alguém pra upar essa conta aqui pra mim. Apostos pra eliminar os inimigos. Arame farpado instalado. Marmita no fogão, né? Morrer muito aqui, se liga. Porra do drone ali, velho. Tinha corrido. Team play. Marca ali que eu mato. Tá ouvindo virado Jiraya, se liga. Resta um inimigo. Inimigos eliminados, missão bem sucedida. Tá bom, né? Na outra ela tava varando pela parede a porra toda. Bonito aqui. Você choro, foda-se. Foi chamado. Todos
A postos para combater os desgraçados. Mandando airstrike. Preparando proteção contra balas. Preciso recarregar. Essa aqui é bosta. Pega. Arame farpado, ok. Lançando uma mina. Restam 10 segundos. Repondo carregadores! Uma razor pronta. Carregada, velho! Uma razor pronta. Corri muito. Trocando de carregador. Mano, jogar esse aqui com fio é muito ruim, velho. Ainda resta um agente aliado vivo. Aliados eliminados. Falha na missão. Esta. Aliados preparados. Forças inimigas reforçam segurança do local. Inserção em 10 segundos. 5 segundos. Outro carregador.
Aí fudeu. Recarregar! Entendi. Concentrei, que servo ela fala, meu Deus, velho. Um agente aliado restante. Aliados neutralizados. Torno dos aliados preparado. Forças inimigas reforçam segurança do local. Dez segundos para inserção. Faltam 5 segundos. Pronto. Aí, ó. É hora que o drone para de ir pro lado do mouse. Afastada a zona de explosão! F. Preparar pra explosão! Carga chegando! Nunca deito. Agente aliado restante. Inito. 15 segundos. Nossos aliados foram eliminados. Eu quero estar olhando por nada. Bem-vindo. Esse aqui, né? Deixa eu fazer esse aqui já.
Precisamos encontrar a bomba. Essa tá boa, né? Faltam 10 segundos. Faltam 5 segundos. Uma bomba deve ser localizada e desativada. Vocês acharam a bomba. Inimigos neutralizados. Aliados venceram. Precisava de mais 3 kills. Já computou? Precisamos encontrar a bomba. Tô, hein? Não, não. Vai. E aí, Plínio, quer uma ajuda pra upar? Uai, mano. Você não se importar de sofrer nas rápidas? Tamo aí, velho. Meu Deus. Triste, viu, mano? Triste, triste. Crashou? É possível. Crashou. Porcaria. Basta o nick. Tá, vou adicionar aqui. Alenzão casou de novo. Naquele TS, mano. Tem um canal. O tem aqui porque. Eu vou jogar com alguns aí. O cara só usa TS. Discord. Tá naquele teste lá que você tinha passado. Andei.
Onde aí, mano? Certo, onde aí? Modo horrível. Chamei, pô. Oba. E aí, bom? Tá, acontece. Tava até te perguntando aí qual que é que você tá, aquele mesmo de ontem? Pode ser? Ah, vou pôr aqui. Tô bem cabação dessa. Channel switched. E aí, tá ouvindo aí? Aham, bora. Mano, não consigo sair do ouro, velho. Impressionante. Foda, velho. Eu mesmo, a minha lá, eu só jogo quando for de PT mesmo, porque é foda, velho. Você começa a pegar um rankzinho bacana pra jogar solo, você só leva tinta. Sim. Eu tô upando. Não, eu levei um ban de 2 dias, eu levei um de 60 dias, porque do nada caí da partida. Ban de 2 dias igual. Peguei essa conta aqui porque o jogo tava 20 conto. Falei assim, ah, velho, tem que ter outra conta, porque dizia que esse jogo é quebrado aqui. Triste demais. Mas aí até nas rápidas você pega hack aí pra caralho, os caras upando conta. É foda, velho. Passei muito por isso, não sei colocação. Squad de hack, os caras só iam trocando de conta e iam matando os outros. Uhum. Meu problema não é nem o pacote, o problema é tudo, pegar todos os personagens de novo. Mó trampo, velho. Mas quando é boneco assim, você até consegue selecionar. Sim. Tipo, que você joga e tal, tem essa parada de começo aqui, que é a especialidade dos agentes, que você consegue fazer as missões e libera, né? Muito bom, agora até nível 50, cara do céu, a mão, velho. É bom também. Eu completei isso aí. Como assim? O que você ia falar? O que você não completou dos agentes? É. Ah, você não tem todos os agentes liberados, não? Não. Ah, tua conta é nova, pô, nível 80. Ué, tu começou a jogar agora? Não, eu jogava no PS4, só que eu perdi a conta. Ligado. Do Xbox era também, né? Era 150 lá. É muito tempo atrás. Perdeu a conta? Consegui perder. O e-mail e a senha. Nossa. Aí eu tento mudar o e-mail, aí fala, ah, você tem que falar lá no e-mail e receber pra poder mudar. Aí eu vou lá, beleza, coloco o e-mail, fala que não existe. Eu vou lá, tento criar o e-mail, aí ele fala que já tá sendo usado. Aí caralho, eu desisti. Que merda, hein, meu? Aí eu fui tentar criar uma nova, aí eu só uso esse aqui mesmo. Esse aqui tá melhor que a outra já. PC 2019, eu tinha um do Xbox também lá, nível 200 e pouco, mas aí de 2019 até
Eles fazerem isso de trazer a conta do coisa pro PC, eu já. Minha do PC já tava melhor já, né? Sim. Apostos para combater os desgraçados. Manter distância. A batalha preparada. Manter distância. Veste liberado. Pega eles, parceiro. Veste liberada. Em operação. Só mais 10 segundos. Armadilha preparada, manter distância. Armadilha montada. Defendo carregadores! Colocando tapete de boas-vindas. Recarregando! Recobra! Deixa os trouxas virem. Posicionando o capacho. Boa! Pega jacal. É um escudo. Resta um agente inimigo vivo. É, montanha aqui, ó. Montanha, deixa que eu pego ele então. Tá aqui, ó, tá aqui, ó, tá aqui, ó. Eu pego. Repondo munição! Deixa que eu pego ele. Repondo novo carregador. Ah, nossa, que ar! O cara roubou meu tio, velho. Aí foi traíra. Sacanagem, velho. O Oryx não tem elite, né? Cara, se não me engano, não tô lembrado. Aposto, não, mas acho que não inimigos. Tem, não. O cara bota a skin do Capitão América, tá ligado? O escudo. É massa. Dispositivo preparado. Observar a entrada. Ele devia ser mais criativo nessas elites. Essas elites com tema antigo é mó sem graça. Não, gente. Essas elites com tema antigo, temática antiga é mó sem graça. Afastar da área de explosão. Tá vindo aqui na porta neve aqui. Ah, mano. Tem dois lá na principal. C4! Tem dois principal, mano. Principal baixo. Rapel aí também, subiu. Ah, eu pensei que ele tava... Cara, o Hulk é muito paia, velho. Resta um inimigo. Porta neve. Aí vai, granada. Cima. Está na neve, lá. Beleza. Recarregando! Me cubra!
Azul já, já, pai. Final, final, final. Inimigos eliminados, missão bem sucedida. Vou rushar, velho. Preparado. Forças inimigas reforçam segurança do local. Vigil de novo. Inserção em 10 segundos. O G tá em cima, tá? Não sei pra onde eu acho que vou deixar pra um... É pro solar, eu acho. Carregado! Pegou já, né? Peguei. Acho que foi ele. Onde que eu vou? Só foi no pré-fire só. Mal comecei a jogar na conta, você já tá amassando já, Plínio? Para, mano, isso é raro. Tem umas que você pega uns caras muito esquisitos, velho. Terra sem lei isso aqui, velho. Finalmente pegar a skin do passe universal. Vamos ver como é que é essa merda. Nossa, muito bonito isso aí. Qual skin que você pegou? Aquela da... Rumo de navegação do passe, tá ligado? E é branca com azul, universal, lendária. Ah, tô ligado. Mas você combina com a... Vento sombrio? Não, com a... como é que fala? Skin branca lá de mira, essas coisas. Ah, sei. Estampa adicional, vou ficar baita bonita. É, eu, todas que eu tenho vento sombrio, eu uso só a branca, fica muito top. Então é de quê? E acho padrão. De knock então. A knock virou baita inútil, né? É, agora ela não fica invisível, né? Ela fica extremamente toda na câmera, né? É, dá pra você ver muito bem. Aí nem adianta. Me vigiou, já tá marcado. Faltam 10 segundos. 5 segundos para inserção.
O Lesson tá em cima, tá? Tá. Ó, tem um aqui na salinha. Afastada a zona de explosão! Tem ele aqui dentro da salinha, cara. Pegaram. Nossa, que cara cagado, mano. Tá lá o tubarão dele no mob, velho. Ah, velho, derrubei. Eu tô vigiando. Tem um derrubado aí, Nomad. Cara, quitou, velho. Cara, que quitou, né? Provável. Valeu, mano. Pateta, velho. Meu Deus, cara, aqui tô falando ganhar aqui, velho. Tudo ok, pra explodir. Minha jab em posição. Sim, irmão, o cara lá. Olha o cara dele. Esse cara na rápida passa mais calma que na rank. Consegui seu cara aí, velho. Opa, fechou, guys. Fechou. É nóis. Obrigadão pela ajuda. Arroba joga como eu jogo no YouTube. O canal tá crescendo aí, graças a Deus e graças a todos vocês. Let's go, time. Tamo junto sempre. Bora que bora. Passa aí que eu sigo lá. Vou passar aqui no chat, mano. Segue o brabo aí também, ó. Joga como eu jogo. Aí sim, mano. Vou seguir com certeza. Voz de locutor, bravo. Todos os aliados preparados. É nóis. Os inimigos reforçam a segurança do local. Demorou. É nóis. Só vamos. Um ajudando o outro, a gente cresce junto. Let's go, vambora. Humildade. Humilde. É, eu peguei com ele já. Faltam 10 segundos. Sai fora, Valk. Faltam 5 segundos. Aí, mano, vem aí. Arroba joga como eu jogo. A foto é uma CB. Demorou. Tamo junto, irmão. Recarregando! Pegou o tubarão. Nossa, volta. Nossa, tá um de vida, mano. Só pino, velho. Só está embaixo, tá? Ping 5, guys. Pra direita. Um de vida. É de depósito. A Soares tá miada? Recurso munição. Tava ouvindo ali, mosquei. Valeu, mano.
Acho que essa Solis está sabendo, hein? E é isso, quase 1000 inscritos, hein? Segui lá, mano. É nóis, mano. Valeu, valeu pela ajuda. Tamo junto. Quase, quase. Restam 15 segundos. 10 segundos. Ixi, vai embora. 5 segundos. O tempo acabou. Dei mole no time. Devia ter dado a volta. Caramba. Bora que bora. Mas a meta é chegar em 1000 inscritos até o final do ano, mano. Vai dar bom, vai dar bom. Se Deus quiser. Graças à ajuda de vocês também. Vai dar certo. É nóis. É nóis, é nóis, é nóis, time. Já vou adicionar geral aqui pra não esquecer. Pegar o Rookzão que ajuda nós. Na aba vídeos lá, vocês vão ver que tem um monte de vídeo forte, né? Que grava lá, itens atualizados todo dia. Daí, os vídeos do Lembro estão lá na playlist. Preparado, highlight, armadilha na passagem, afastada. Tô recarregando! Armadilha montada, deixa os trouxas virem. 10 segundos. Dispositivo preparado, observar a entrada. Armadilha ok, manter a distância. Onde que foi essa? Ah, o cara entrou, mano. Ah, tá dentro do bombe, dentro do bombe. Nossa, tem eco aí, tô falando. Dentro do bombe já. Rusharam, rusharam. Deita dois, pai. Vara com a pistolinha aí, essa parede que você mata um já. Tá vindo. Tá vindo mais um aí. Boa. Tem Claymore aí. Tem Claymore aí. Acho que ele tá direito, direito aí. Não vai dar, acho. Odeio, odeio. Mano, o cara jogou demais. Sucesso dos aliados na missão. Já viu o time ali, Plini? Vi. Acho que foi. Foi na hora que eu jogar Biba, velho. Caraca. Então, jogou demais, mano. Gravei. Se esse vídeo sair, vai aparecer teu clipe. Esse cara. Cozinha, velho. O famoso clipe do... Clipe da partida rápida. É. Highlight das rápidas. Apostos pra combater os desgraçados. Repondo o carregador novo! Preparando proteção contra a bala! Armadilha ok. Pronto pra hackear alguém. Dispositivo preparado, observar a entrada. Preparando
Ah, viu mesmo? Onde eu coloquei os caps? Tá, veste posicionada, aguardando o alvo. Armadilha montada, deixa os trouxas virem. Deixando uma mina de vapor. Será que eles vão ficar de novo? Pai, hein? Provável, provável. Baixando, baixando. Que isso, já tinha voltado, velho. Vai naquela salinha do lado lá. Boa. Plantando já, hein. Meu Deus, que pinadeira, quase que eu morro. Boa. Tem nada em câmera. Nossa, minha break tá, ai, ninguém na hora que fui correr, de mano. Tá com um de vida o termite. Ah, mas a fita. É, não sabia que tava. Aliados eliminados, falha na missão. Boa, pelo menos não é defender. Tá dando bomba, velho. Tá fazendo, cara? Guarda a cadeira. Apostos pra combater os desgraçados. Olha o perigo. Cuidado aí que ele sabe que você tá aí. Eletrosensor ativo. Vem pra mim alguém. Boa, boa, boa. Joga fora lá, Celso. Joga fora. Fechou. Espera aí que o Jacal vai achar a gente. Spec o ativo. Coletando informações. O carro tá aqui, ó. Repondo munição, me dá cobertura. Caralho, que vou pegar. O carro tá aqui, ó. Aqui vão os dados. Entrou. Já caiu, ah, aqui, mano. Entrou, tá dentro. Corre. Recarregando! Tem um aqui no ping, ó. Ai, cara, meio mirado, velho. No pilar, né? Dentro bomba. Ah, dentro bomba já, mano. GG. Aliado vivo. Aí, caveira, tem um avançando agora. Ping 5. Hora de brilhar de novo. Na moral. Ih. Ziquei. Aliados neutralizados. Foi quase. Tô expressando, cara. Pô, mano, eu não entendo os caras que juntam time pra jogar partida rápida, velho. Oxi! Caraca! Que pariu, maluco! Valeu aí pela ajuda, time. Salva muito. É nóis, valeu. É nóis, é nóis. Até qualquer hora, tamo junto. Já tinha nem geral aí. Bom final de ano aí pra vocês. Sucesso, mano, lá na. Realmente. Valeu. Valeu. Obrigado, mano. Pra você também. Tudo de bom. Feliz ano.
Eu acho que é o cara mais gente boa que eu conheci, não sei. Tem uns caras que é de boa. É raro, mas parece. O cara não se estressa de um jogo, velho. É, porra, na partida rápida, velho. Às vezes você estressa numa ranqueada, é beleza. Estressar assim e tal, mas. Agora numa. Rápida, velho. É não. Oi, já volto, peraí. Apostos para eliminar os inimigos. Que isso? Toma, balinha. Nossa, que cagada, velho. Esse cara não caga uma bala. Só tem um conado, né? O ping tá bugado. Ai, Dina Costa, mano. Pô, esse jogo, esse áudio da R6 é muito lixo, mano. Eu ouvi o cara, ele tá do outro lado da parede, velho. Tá, esse cara esquerda. Direito. Ainda resta um agente aliado vivo. Guarda, joga o bagulho, irmão. Joga o bagulho. Ainda resta um agente inimigo vivo. Tem C4 também. Ah, o cara deixou ele passar, velho. Ah, ganhou, velho. Bem-sucedida. Esse mapa é muito ruim, velho. É. Maluco, velho. O mapa aqui é o da época do Mavec e da Clash, né, se não me engano. É. Não, acho que é mais antigo ainda. Ele era, sabe aquele... O primeiro cenário lá que tinha?
É, dos caças terroristas, né? Mas eu tô falando, ele foi lançado no, junto com uma Vec e a Clash, se não me engano. Ah, botaram pra jogar? É. Ah, tá. Eu sou da época do Nova Vec. Apostas pra combater os desgraçados. Nessa época eu jogava no videogame. Eu jogava no PS4, né? A gente jogava solo toda hora, né? Deixa os trouxas. E eu jogava solo suave no videogame. É porque era moleque, não tinha responsabilidade com porra nenhuma, jogava noite todinha. Bons tempos. Vou capturar a entrada principal, velho. Armadilha na passagem. Afastar da área de explosão. Armadilha preparada. Manter distância. Dispositivo preparado. Observar a entrada. Nossa, já entrou a Maru, velho. Cai no cap, cai no cap. Ah, mano. Tem um derrubado no cap. Bem aí mesmo. Segura essa granada! Granada bloqueada! Nossa! Falha na missão. Aliados neutralizados. Morreu pros LED, nem passaram aquela que tá embaixo, velho. Controle dos aliados preparado. Forças inimigas reforçam segurança do local. Dez segundos para inserção. Faltam 5 segundos. Mano, olha onde o cara tá, velho. Eu ainda mirei, velho. Pegar um café e já volto. Desativador não está mais sob sua guarda. Um agente aliado restante.
Tava mutado. Ica, vem aqui. 15 segundos restantes. Aliados neutralizados. Drone dos aliados preparado. Forças inimigas reforçam segurança do local. Segundos para inserção. 5 segundos. Vai ter ping bem aqui, ó. Oi? Vai ter ping bem no ping 5 aqui, ó. Uhum. Ah, tô de 12. Tá bem aqui, tá bem, desce essa pau, desce essa pau. Nossa, eu vou... Carregando! Nunca confie no olho nu. Carregando munição! Nossa, era... Meu Deus, mano, que cara ruim, irmão. O cara tá lá na escada, velho. Embaixo, pra baixo. Afastada a zona de explosão! Acho que foi a direita, né? O resto... Ah, tá, é fácil. Ela tá te varando, velho. Vou acender no bomb já. Esta é um agente das forças aliadas. GG. Mano, tem uma câmera da Vox explodindo na cara dele, não viu? Equipe aliada morta em combate. Tem uns mapas que simplesmente não dá, não.
te entrego, ó. Pega. Pega. Drone dos aliados preparado. Forças inimigas reforçam segurança do local. Inserção em 10 segundos. 5 segundos para inserção. Aí, voltei. Pegando munição! Agente aliado recente. É um em cima, tubarão em cima. Tá marcando essa porta aí que se hoje, ó. Sobrevivente. O desativador foi recuperado. Aí. A câmera é suas costas, você viu? Restam 15 segundos. O limite de tempo esgotou. Pô, ninguém passa uma calma, que raiva, velho. Fica quieto. Cara, todo mundo morreu sozinho ali. Vou contigo agora, ô... Ô, Plínio. Deixa eu ver, sinal. Pode nascer elevador ali, que é o único lugar que não tem pico nessa merda. Uhum. Drone dos aliados preparado. Forças inimigas reforçam segurança do local.
Provavelmente que tinha Fenrir, se não tivesse, seria matador. É, esse boneco é chato demais. Eu tinha IP ainda, devia ter atacado. Segundos para inserção. Ah, esqueci de mudar a skin, velho. Fique bem ali, que cebola tá fazendo. Opa, tá na porta aqui, ó. Que porta, mano? Tá na porta aqui, ó. É. Quem pingou? É lá onde eu pinguei, lá naqueles caras. De novo embaixo. Olha ele aí peitando aí. Vamos ver quem está por aqui. Ó, tem uma escada acima também. Tomar cuidado aqui, ó. O cara tá ali. Vocês aí, tô perdido. Meu Deus. Tem um cara lá na escada de cima. Uma olhada aí. Tem um cara pra saber que ele quer ficar. Puxa, meu plano aqui. Acionando o drone. Vai pro bomb, vai pro bomb. Sim, me abati. Motivador. Puta, cai no Capcom, mano. Caveira vai me interrogar aqui em cima, maldito. Fala logo, porra! Vai? Vai. Agora vocês estão fodidos. Interrogou. Nossa. Aí os caras trollaram, mano. Esse é um agente das forças aliadas. Cara, deita. Equipe aliada morta em combate. Né? Pode ser ruim não, é que é gigante mesmo. É muita escada, é muito corredor. Colocar 10x10 ainda ser grande ainda esse mapa, tá doido? Uhum. Não é que ele é longo, ele é largo? Tá. Extensão. Trazendo mais um pra festa. Repondo munição! Armadilha preparada. Preparada a aposta. 10 segundos. Emboscada! Não mais 5 segundos. Plantando a isca. Plantando interceptador. Preparado. Observar a entrada. Armadilha montada. Deixa os trouxas vindo. Armadilha ok. Manter distância. Plantando já? Já tá plantando, velho. Ah, que é isso, mano. Os ativador deles. Pô, tem eles três. Tem cinco caras no bombe, mano. Ah, mano. Mano, que como que ele morreu? Que merda é essa, velho? Tava lá na garagem, lá fora, nem ouvi esse cara. Mano, eu dei 15 tiros na... Mano, eu gastei um peixe de álibi nela. Meu Deus do céu. Aliados eliminados. Falha na missão. Isso era plantar, mano.
Engraçado que a gente só pega cara bom, mano. Nossa, o time vem as batatas, velho. Isso, por que não tá ficando a última? Vai por cima, se for embaixo? É, pode ser. Torre dos aliados preparado. Forças inimigas reforçam segurança do local. Uhum. Inserção em 10 segundos. Para inserção. Ah, um Fenrir em cima. Sai daí, Fenrir. Será que ele tá reforçando? Deixa eu dronar, peraí. Recarregar. Ele tava aqui, velho. Ele tá aqui na garagem. Aham. Uhum. C2. Você deve recuperar o desativador. Detectado. Segundo andar. Vamos lá atrás. Foi protegido novamente. Escondido, mano, atrás do boto bomba. Isso. Cara, eu pilhei muito, velho. Nossa, parece que tá um bosta. Esse cara rato, velho. Que isso, velho? Ah. O cara é surdo, mano. Torno dos aliados preparado. Forças inimigas reforçam segurança do local. Dez segundos para inserção. 5 segundos. Meu Deus, que spawn é esse?
munição. Procurando carregadores. Lagando. Arquivo da. Pega o maestro e fica deitado. Não tem Nossa. Não tem nada pra ruxar de Maru aqui, velho. Ó. Meu Deus. Maestro deitado aqui, ó, igual um idiota. Ué, vai ter que fazer, não. Restam 15 segundos. Relatório de missão DK4. Restam 10 segundos. Ah, velho. Das forças aliadas. O Buck. O que tá fazendo, irmão? Limite de tempo alcançado. Maru, nesse mapa é horrível, velho. Eu vou só achar pra lá de cima, tá? Fechou. Apostos pra eliminar os inimigos. Arame farpado pronto. Ligando o alarme! Jogando a isca! Só mais 10 segundos. Armando, recarregando! Só mais 5 segundos. Ah, nem vai dar pra forçar pra ele, porque tem medida de proteção. Ah, é, não dá pra ir lá fora, né? É verdade. Dispositivo preparado. Observar a entrada. Mano, eu tô surdo quando tô ouvindo esse cara, velho. Trocando de carregador! Continuando.
Cuidado! Ah, os dois lá na principal, lá. Ah, velho, que merda. 15 segundos. Restam 10 segundos. Baixa da escada aí. Entrou no bombe. Boa. Missão aliada bem sucedida. Eu ia chegar bem na hora, só que eu não sabia se ela tava avançada ou não. Valeu. Jogar, tá. Não. A gente castou smoke. Apostos para eliminar os inimigos. Dispositivo ativado. Dispositivo posicionado. Dispositivo ok. Arame farpado, coloquei. 10 segundos. Parede, tá reforçada! 5 segundos e contando. Tô repondo carregadores. Dispositivo a postos. Vai dar um jeito neles. Tá bom, reforço. É foda. Você quer reforçar o sapão aí, gente? Não, não tem reforço. Ah, velho. Mano. Oh, caralho, que som merda, velho. Eu olhei pra onde tava o som, o cara tava nas minhas costas. Ai, não tem som, não. O cara vai ser o pé aí, mano. Se ele cair, ele vai morrer. Belezinha essa porra! Repondo munição! Minhas belezinhas estão prontas pra despertar! Nossa! Quase, hein? Repondo carregadores! Belezinhas posicionadas. Ainda resta um agente aliado vivo. Nossa, ele tava do lado, mano. Aliados eliminados. Pegou bem no ar da mira. Olha isso, mano. Complicado jogar partida rápida. Não, isso aqui é... Eu vou dar uma parada aqui que eu vou comer, velho. Fechou. Vai jogar mais tarde? Vou. Demorou. O Sparta vai entrar também à noite. Só que eu não vou muito tarde.